Adorar a Deus é mais que cantar. Adorar a Deus é mais que erguer as mãos. Não consiste em rituais e tradições. Adorar a Deus é mais, mais do que vãs repetições. Vaso de alabastro tem que ser quebrado e o perfume tem que ser totalmente derramado. Só quem em amor, todo o tesouro seu para adorar a Deus. Adorar a Deus vai além das emoções. É o Santo Espírito tocando e transformando os corações, pois a unção e o poder do teu olhar nos faz sorrir, nos faz chorar, nos faz perder para ganhar. Um vaso de alabastro tem que ser quebrado. Totalmente derramado. Só quem conhece a grandeza do perdão que recebeu, entrega em amor todo o tesouro seu para adorar a Deus. Ontem no a palavra foi muito abençoada porque falou sobre voltar ao primeiro amor, sabe? Entrar por essas portas e não entregar tudo o que nós temos a Deus é vir em vão, sabe? Fazer um sacrifício de tolo. Eu estava dentro da minha casa ontem me arrumando para vir ao culto e um louvor ardia no meu coração. Eu falava para Jana, eu cheguei em casa para ela e falei assim: Jana, como é que é muito louco assim a gente se arrumar já pensando em cultuar a Deus, entregar o seu melhor a Deus, porque tudo que você faz durante o momento que você está se arrumando, durante o trajeto até chegar aqui, Deus vai palestrando com você e no culto tudo vai se confirmando, porque você entrega tudo a Deus e Deus vem e derrama tudo que Ele tem sobre a sua vida. E tudo que Ele derrama sobre você vai transbordando durante o dia, porque eu acordei pensando na mensagem, eu passei o dia pensando na mensagem, eu tive conversas que teve a ver com a mensagem de ontem e eu acho que vou passar os dias pensando nessa mensagem. Então adorar a Deus vai muito além do que chegar aqui e só pegar no microfone, cantar uma música só por cantar, falar um versículo, falar frases de explosão para vocês reagirem, sabe? Se vocês não adorarem a Deus, entregarem e se derramarem a Deus aqui, é em vão pegar esse microfone e começar a cantar. Não adianta depois você vir me elogiar, baseado, você canta bem. Não é isso. Você tem que sentir a presença de Deus. Você tem que se derramar diante de Deus. Cara, é muito lindo sentir a presença do Senhor. Eu não troco isso aqui por nada na minha vida. Um dia eu já pensei em trocar, mas foi desesperador. Foi atormentador, sabe? Tá longe de Deus, não sentir mais a presença dEle. E falar: Deus, me socorre. Deus, me tira dessa situação. Eu sinto saudade da Tua presença. Deus, eu sinto saudade de Te louvar na Tua casa. Eu sinto saudade de louvar no Teu átrio. Eu sinto saudade de Te louvar. Só quem conhece a grandeza
do perdão que recebeu, entrega em amor.